Nossa, que bosta! Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Na área hoje, galera, estamos aqui, mano, pra trazer mais um vídeo pra vocês, beleza? GTA 5 Mods. E hoje, galera, estamos aqui com Homem de Ferro. Vocês pediram muito Homem de Ferro, então eu resolvi trazer pra vocês o Homem de Ferro. E ainda por cima, mano, com a armadura atual, beleza? A armadura dos Vingadores Ultimato, mano. O cara tá atualizado, parceiro, atualizado. Mas o negócio é o seguinte, mano, a gente tá aqui pra poder fazer um esquema. Pra poder fazer um esquema bem louco, mano. A gente é vingador, a gente é super-herói. Ah, não, sério? A gente também, pra poder render, mostrar o poder dele, a gente tem que fazer umas paradas meio bizarras, né, velho? Baguncinha. Igual isso aqui, ó. Que isso? Não sei. Que viagem é essa, meu parceiro? Alert, we have incoming. Ô, o cara bateu pra lá, parceiro. Tá batendo no céu. Eita, cara. Meu Deus do céu, mano. Esse mod... Ele mira, agora que eu fui entender, ele mira e atira, esse é o bichão mesmo, doido. Mata, doidão. Que isso, mano? Que apareceu aqui atrás dele aqui? Boiola. Mano, o negócio é o seguinte, tem uns pessoal ali que tá arrumando um problema. Vamos lá, que é esse pessoal aqui, mano, ó. Já avisei. Cadê? Que vai dar merda isso. Agora esse aqui, ó. Foi. Foi. Vamos ver a força dele, velho. Pode ver essas paradas de força. Sumiu! Vamos ver onde esse carro vai parar, velho. Olha isso. Olha isso. Nossa, velho. Onde o carro vai parar? Alert. We have incoming. E morreu. Esse já era. Área de traficante sempre dá problema, né, velho? É, ué. Área de traficante sempre dá problema. Vamos lá. Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer assim, ó. Só no foguinho. Meu Deus, os traficantes estão tudo correndo agora. Olha aí, ó. Os traficantes tudo correndo, ó. Aí, ó. Volta aqui, doidão. Vai no churrasco. Olha o doidão da bike. Isso, mano, o carro derrete a parada toda. O carro não, o fogo derrete o carro todo, olha aqui. Well done, sir. Eita, a polícia aí. Ih, tá rolando problema, mano. Já avisei que vai dar merda tá isso. Tá rolando problema no mesmo lugarzinho aqui, mano. Olha aqui, ó. Esse lugarzinho é terrível, viu? Alert, we have incoming. Eu vou ter que ajudar a polícia, né, mano? Vai, filhão! Toma, só que o Homem de Ferro é bruto. O Homem de Ferro não tem que fazer depois, não. Vem cá. Que eu vou carregar você. Vou arrumar um carro forte. Cadê? Ah, você aqui. Ai, ai. Tá ficando doido, mano. Não vou bater na polícia, não. Hoje eu vou fazer diferente, mano. E aí, mano? Cadê os caras? Eu vou comprar um negocinho aqui, mano. Perigosão, cadê os perigosão? Cadê os caras que vocês falaram que ia bater de frente com o Homem de Ferro, que o Homem de Ferro ia apanhar? Cadê? É agora, mano, agora é a hora. Ó. Eita, caramba, que isso? O que é aquilo ali? O que
que é isso aqui? Well done, sir. Vem aqui, vem aqui. São bandidos? São bandidos. Olha isso aí. Tá vivo! Como? Não sei. Velho, como que não é possível? Olha aqui! Não tem como, velho. Mano, na moral, vou pegar esse cara aqui agora. Ah, morre! Diabo! E morreu. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Lá naquele avião lá, mano. Vamos lá, vamos ver de qual é. Será que dá pra gente ver o piloto? Que isso? Que esse cara pegou a bicicleta na mão do nada? O avião, oxi! Sumiu! Ali tem outro, mano. Ali tem outro avião. Vamos lá nele. Vou tentar focar isso aqui tudo no peito logo. Ixi, não vai cair. Olha o cara pulou. Olha isso aqui. Faleceu. Gostei dessas paradas do avião, mas agora vamos combater o crime. Vamos combater o mal, porque a gente é vingador, mano. E vingador se vinga, entendeu? Então vambora lá, mano. Aqui, ó. Nicely done, sir. Não, os caras estão dentro do aeroporto, é isso mesmo? Ó, tem até um moleque no meio deles, que é isso? O que tá acontecendo aqui? O que essa mulher tava fazendo aqui, junto com ele aqui, parceiro? Vocês conseguem me explicar? Vamos continuar pegando os bandidos, mano. Porque, na moral... Well done, sir. É, doidão. Churrasco, cadê? Quem quer churrasco? Vem aqui. Vai, carniça, vai. Aqui, ó. Mano, vem aqui. Aí ele aí, ó.
baixei o jogo pra parar o trem. Não, tá dando uma porrada. Dá vontade de dar uma bicuda no computador, cara. Ó, o túnelzão bolado aqui, ó. Vamos entrar no túnel. Adoro. Aham. Achei você. Não para, né? Não para. O negócio não para, mano. Olha que o negócio aqui é forte. O poderzão do peito aqui é forte. Ó, o trem tá pegando fogo agora, parceiro. Ó, o trenzinho tá pegando fogo. Pegando fogo, pegando fogo. Ah, parou, mano. Com fogo parou. Damn! Combater esses pessoal aqui, velho. Cadê os caras? Calma aí, policial. Alert, we have incoming. Ele já foi pra vala. Alert, we have incoming. Que loucura, mano. Galera, esse aí foi o vídeo. Espero que todos vocês tenham gostado. Deixa aquele like, beleza? Pesadão. Se inscreva aqui no canal. E é nóis, tamo junto. Até a próxima.